Não, não é culpa sua, mas você tem que tomar cuidado. Eu tenho medo que eles façam alguma coisa, agora que eles sabem que a gente continua se falando. Não fica preocupado comigo, não. Esse grampo deve ser totalmente legal. Eu tô preocupada com você. Meu amor, a gente tem que desligar, senão eles vão acabar descobrindo onde é que você tá. Não, você tem razão, vamos desligar, então. Olha, um beijo, tá? Eu te amo. Eu também te amo. Beijo, se cuida. Acabou o esconde-esconde, viajante do tempo. Dessa distância eu não costumo errar. Meu Deus, é o Ferraz. Ele tá aqui no Rio. O Pepe e as crianças precisam saber disso. Então, onde é que está a professora Sofia? Me disseram que ela estava aqui. Mas o que está acontecendo? O que o senhor quer com ela? Caso de polícia. Acho melhor vocês me falarem onde ela está. O que diabos está acontecendo aqui? Por que é que todo mundo está procurando a Sofia? A professora Sofia é uma assassina. Ela matou meu irmão, Juan. Bom, eu fui até a casa do Giga, mas também não consegui encontrar ninguém. Tava tudo fechado, estufa de flores. Parecia até que tava abandonado mesmo. E você, meu cão? Conseguiu falar com o Marcelo e com a Maria? Eu falei com a mansão da família Maia. A avó da Maria, Simone Luiz, que atendeu. Ela disse que foi decretada uma lei contra os mutantes. Como assim? É, a lei anti-mutante. A partir de agora, todo mutante que for pego pela DPCOM vai ser preso, mesmo que não tenha cometido nenhum crime. Mas peraí, e o que aconteceu com os nossos amigos mutantes? Eles estão escondidos lá no Rio de Janeiro. Eu acho que o Aquiles e a Agatha devem estar com eles também, não sei. A Simone me passou o endereço de lá. Ué, a gente tá esperando o quê então, gente? Vamos pra lá, ué. Vamos, vambora. Vamos logo, vamos. Vou te levar algemado pra delegacia, porque depois que a chefia oculta fugiu, o Ferraz precisa de um prisioneiro com nome forte como o seu pra apresentar pra imprensa. Levanta. Nem os meus poderes, eu não vou ser preso. Filho, cuidado com as suas palavras, por favor. Não se precipite. Eu não estou sendo precipitado. Eu nunca escondi nada do senhor. E não vou esconder agora. Eu estou sentindo pela Sofia uma coisa... uma coisa muito forte. Como assim? Uma coisa muito forte? Sei lá, pai. Vontade de proteger. Eu quero bem a Sofia. Sabe? Ela é doce. Eu tenho vontade de beijar. De namorar. Enfim, eu tenho um desejo pela Sofia, sim. A verdade, meu filho, é que você já está apaixonado por essa moça. Sem jeito, até pra pensar, já não sei o que faço. Quando deito, cadê sua ternura? Cadê seus abraços? Se é defeito amar. Olá, família. Oi, pessoas bonitas. E aí, como é que foi lá? Deu tudo certo, gente. A gente vai estudar no Colégio Novo Ensino. Você conseguiu um emprego, tia Érica? Vamos, Érica, conta pra gente. Pessoal, calma. Todo mundo tá curioso, mas deixe o Pepe e a Érica falarem, por favor. Bem, pessoal. Deu tudo certo! A Érica conseguiu um emprego pra você! Melhor ainda, conseguiu um descontão pra todo mundo! Que bom que deu tudo certo. Olha... é estranho dizer isso, viu? Mas até eu tô com saudade do colégio. Olha, mas estudar é muito bom, viu? Porque a gente pode adquirir novos conhecimentos, novas experiências, né? Novas amizades. Contanto que as novas amizades não sejam garotas dando em cima de você, tá tudo certo. Ih, já rolou até um ciúme, né, Ana? Ela sabe que só tem olhos pra ela. Não sabe, Ana? Pois é, Geninho. Só que eu também tenho olhos. E tô com eles em cima de você. Ouviu? E ó, bati. Ah, por que você não para de ser chato? Garoto, você fica pegando meu pé que nem um carrapato. Então, Pepe, a gente também tem uma ótima notícia pra te dar. Boa notícia? Revela. É verdade, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então fala logo, qual é a notícia? O rapaz da imobiliária ligou e ele falou que sabe aquela casa que você herdou da sua irmã? Já tá livre. O antigo inquilino já foi pro outro apartamento e deixou a chave pra vocês na portaria.
Vocês podem pegar a chave a hora que vocês quiserem. Maravilha! A gente já pode sair desse hotel e ir pra casa nova! Que coisa boa isso! Olha, pessoal, eu acho isso, assim, excelente. Sabe por quê? Numa casa particular, a gente vai poder fingir que é uma família de verdade. Que vai ser difícil prender, achar a gente, entendeu? Eu fico muito feliz por vocês, viu? Eu só acho um absurdo querer empreender a gente só pelo fato da gente ser mutante. Só absurdo, eu não consigo entender uma coisa dessa. E tem mais uma notícia. A Cleo ligou e disse que a ONG que ela, o Carvalho, a Isis e a Perpétua vão fundar vai ser numa comunidade. E eu me ofereci pra trabalhar lá com eles, com a saúde da população. Poxa, Gabriela, a comunidade vai adorar, Kelly. Uma médica como você, com a sua capacidade e dedicação, vai ser ótimo. Que trabalho bonito, Gabriela. Parabéns, parabéns mesmo. Na verdade, o que eu quero é ficar perto do Valente. E eu sei que ele vai estar lá. Eu também estou planejando trabalhar na ONG Caminhos do Coração, na comunidade. Eu vou poder estar perto de vocês, ajudar e até poder encontrar minha filha, né? Conseguir a guarda dela e ter ela de novo ao meu lado. Meu pai tá pensando em mim. Esquece seu pai, João. Não consigo. Por que não? Porque ele não me esquece. Com o tempo você vai esquecer. Não vou. Meu pai me ama. E eu nunca vou esquecer isso. Porque eu também amo meu pai. Não insista, Juno. Eu não quero que você fique se comunicando com seu pai, entendeu? Não me pede isso, mãe. Não me pede pra deixar de amar o meu pai. Entendo uma coisa, minha filha. Se você ficar conversando telepaticamente com seu pai, a gente vai se meter em encrenca. Faz o que eu tô te pedindo. Por favor, minha filha. Você não tem esse direito, mãe. Eu amo meu pai. Juno! Juno, volta aqui, minha filha! Sim. Volta aqui, Juno! Peraí, Wesley, vem cá. Senta aqui. Senta aqui pra gente conversar. Senta aqui, amor. Por favor. Escuta. O que é que você quer, meu amor? Vamos começar de novo, vai. Eu te amo. Você é a mulher da minha vida. Cor. Quantas vezes eu tenho que te pedir perdão? Não perca o seu tempo, metamorfo. Eu já te falei que o que você fez não tem perdão. Tem sim, amor. Eu acho que tem perdão. Eu tô te prometendo que eu não vou mais aprontar. Pô, eu nunca mais vou fazer uma coisa dessa, amor. Pai, me dá uma chance. Olha pra mim. Tô te implorando, pô. Você fala isso agora, metamorfo. Você esquece qualquer promessa no primeiro rabo de saia que aparece? Acho que não. Pô, eu te juro. Tô jurando pra você. Pai, eu aprendi essa lição. Eu não quero mais correr o risco de te perder. Você não vai mais precisar me perder. Não se preocupe, porque você já me perdeu pra sempre, Meta. Fala assim comigo. Eu não mereço isso. Olha, eu sei que você ainda me ama. É ou não é verdade? Hã? Então, passa uma borracha nessa história. Vamos começar isso de novo. Eu tenho vergonha na cara, Meta. Me perdoa. Me aceita de novo. Você me humilhou com as suas traições. Você não me merece. Engano seu achar que eu ainda te amo. Você conseguiu destruir todo o sentimento de amor que eu podia sentir por você. O único sentimento que eu tenho agora é desprezo. Nojo. E raiva. Isso é o que eu chamo de orgulho ferido, meus caros. A gota louca da vida. E quer saber? Isso aí não tem volta, não. Cara, se ferrou, viu? Também é maluco, né? Vai namorar a mina que tem poder de hipnose. Dá até medo. Ela fez o cara entregar todos os podres, bicho. Isso não se faz, sacanagem. Eu adorei. Eu fui treinado pra lutar, cara. Desiste. Parado aí, Valente.
solta a arma ou eu atiro. Aline, não acredito que você também passou pro lado da repressão. Desculpa, Valente, mas eu tô do lado da lei. E a lei agora manda prender todos os mutantes. Solta essa arma. Solta a arma. É triste perceber que as leis do nosso país nem sempre estão do lado da justiça. Eu sabia que você não ia conseguir fugir, Valente. Eu tenho mais de 10 agentes cercando todo o local. Mesmo que você passasse por mim, um deles ia te pegar a aberração. Eu não sou aberração. Sou apenas um humano com poderes especiais. E eu não fiz nada pra ser perseguido desse jeito. Você é um mutante. E todo mutante é inimigo do Estado. Seu lugar é atrás das grades. Isso é uma injustiça. Essa lei anti-mutante é totalmente injusta. Eu contrato advogado, mas não enche meu saco. Essa caneta... Maca. Não deixa o fraco sem forças. Covarde, pra que essa violência? Perdeu, Valente. Agora você não me escapa. Eu já sei. Você tá com raiva de mim porque mesmo sem os meus poderes eu te venci na luta, no mano a mano contigo, né? Tante pretensioso. Tu se acha, né, Valente? Ferraz é que tem razão. Mutante bom é mutante morto. Vou te dar um teco pra tu aprender a não reagir mais à prisão. Não, Garcia. Você não pode fazer isso. Mas que é isso? Quem é você? Pode me chamar de Enigma. O que que você atirou no meu pescoço? São dardos tranquilizantes, agente. Você vai dormir, mas depois vai acordar como se nada tivesse acontecido. Avisa pro seu chefe que agora tem um justiceiro disposto a lutar e proteger as pessoas inocentes da lei injusta. Por que você está fazendo isso? Alguém tinha que se colocar contra essa situação. Eu não vou permitir que pessoas inocentes nem mutantes do bem sejam culpados e paguem pelo erro dos outros. Agora foge antes que seja tarde. Tá bem. Me perdoa, Aline. Mas eu não podia deixar que essa injustiça acontecesse. Você vai ficar bem. Sinais vitais normais. Só desmaiou a gente. Mas quando você acordar, você vai perceber que sua dor de cabeça vai ser bem maior do que você imaginava. Agora vocês vão ter que lutar contra o Enigma. E agora o que eu faço? Sofia é uma das minhas melhores professoras. É um amor de pessoa, uma doce criatura. Mas se o caso virar um escândalo e ganhar a mídia, não sei se vou poder manter a mocinha aqui no colégio, não. Apesar de que ela parece estar falando a verdade, parece ter sido uma fatalidade. Se ela só se defendeu, se ela estava sendo ameaçada de morte, o que ela podia fazer? Mas pode dizer que ela teve culpa. Ah, que situação. Oi? Trabalho? Cristina. Você... Entra, entra rápido. Deixa eu fechar isso. Tratar de se comportar para poder se manter nele, não é? Mas eu tô mais animada ainda com meu novo patrão. Ai, me beija. Me beija, me abraça, eu tô carente. Não. Cristina, não. Não, não. Que isso? Isso é uma loucura.
Minha mulher tá aqui no colégio ainda. Vai que ela abre essa porta e entra aí. Tão difícil estar do seu lado e fingir que não existe nada entre nós dois. Ué, eu tô sentindo, Cristina, que eu ainda vou me arrepender de ter dado esse emprego a você. Eu tô cansada de ter que esconder o que eu sinto por você. Mas como... Meu amor, as aulas nem começaram ainda. Você já tá com esse tipo de conversa? Você tá querendo o quê? Que a Isabel descubra tudo? Não seria de todo mal. Cristina, que é isso? Você enlouqueceu, né? Você enlouqueceu de vez. Minha mulher não pode desconfiar que nós temos um caso, nem pensar. Pelo menos se ela descobrisse, vocês se separavam. E nós podíamos viver em paz. Assumir nosso romance. Eu não entendo você. Não está tudo caminhando bem entre nós dois? Eu dei um emprego a você pra gente poder ficar perto um do outro. Você tem mais do que segurar o que conquistou. Confessa que você não gosta mais da sua mulher. Tudo bem, ela é mãe dos seus filhos. Mas quem você ama sou eu. Cristina, Cristina. Para com isso, por favor. Para com isso. Minha mulher já está com a pulga atrás da orelha, Cristina. O que eu posso fazer se eu não resisto a você? Pelo amor de Deus, não bastam todos os problemas que eu tenho que administrar, Cristina. Mantenha a compostura. Quem é que tem que manter a compostura? Inferno! De onde é que surgiu aquele mascarado? Minha cabeça tá doendo até agora. Nossa, ele foi muito rápido. Surpreendentemente rápido. Parece que ele sabia onde o Valente estava. Eles podem ser amigos. Vai ver se falaram. Interessa que eu tava com o Valente na minha mira quando o cara apareceu do nada e estragou tudo. Uma missão inteira jogada fora, no lixo. Todo um trabalho de inteligência desperdiçado. E por quem? Na minha opinião, esse cara só pode ser mutante. O mascarado lutava muito. É verdade. Eu vi quando ele derrubou uns 3 agentes antes de sair do pier. Mas a gente estava ali no pier, tentando dar cobertura, mas não deu tempo da gente reagir. O cara sumiu. Incompetentes! Isso que vocês são! Não fui eu, nem ninguém aqui, que ficou com o cara 2 vezes na mira e deixou ele escapar, né? Muito engraçadinho, agente Montenegro. Enquanto eu estava arriscando a minha vida, onde é que você estava? No meu posto. Esqueceu que você me proibiu de ir com o seu grupamento? Com medo que eu fosse estragar a missão? Pelo jeito, quem estragou tudo foi você, né? Eu não tô gostando nada do seu tom, Beto. Bom, uma coisa é certa. Essa história vai virar manchete. Ah, vai. Ah, vai mesmo. Quando a imprensa souber desse tal mascarado, vai sair em todos os jornais. Afinal de contas, não é todo dia que aparece um cara fazendo justiça com suas próprias mãos. Justiça? Você enlouqueceu, garota? Ele tava obstruindo a justiça, isso sim. Eu não concordo. Eu acho que ele é um justiceiro, sim. Afinal de contas, a justiça no Brasil é tão lenta, né? Finalmente, alguém cansou de esperar e resolveu fazer alguma coisa por conta própria. E desde quando impedir a polícia de prender um mutante perigoso é fazer justiça, Beto? Todo mundo aqui sabe, todo mundo, que o Valente não é um mutante perigoso. Pelo contrário, ele ajudou a salvar as crianças da profecia, a mudar o passado dele, a salvar a humanidade. Não me interessa o que ele fez. Ele é um mutante e tem poderes, que pode ser uma ameaça para as pessoas comuns. E pela nova lei, todo mutante tem que ser preso. Uma lei injusta. Tão injusta que já tem gente se rebelando contra ela. Calma aí, Beto. Você parece que tá defendendo esse tal enigma. Se todo mundo resolver agir assim, isso aqui vai virar um caos. Eu acho que a gente tem que deter esse sujeito o mais rápido possível. A lei foi feita pra ser cumprida. Muito bem, agente. Vocês são policiais. Não podem ficar em cima do muro. É nosso dever impor a lei, seja ela qual for. E esse enigma tá com os dias contados. Não vai ser um maluco usando máscara que vai impedir a DP Conde de prender essas aberrações que andam soltas por aí. Esse enigma tá agindo contra a lei. E vai pagar por isso. Eu quero a cabeça desse mascarado! Questa solitudine, chiudo la finestra, fa freddo in questo.
quando sono qui, la tua mancanza. Passo per sentir tuo odore. Angie! Faccio per baciare tuo bacio tanta nostalgia dove il tuo abbraccio. Quando ci arriverai con la maglietta bagnata, sarò il tuo asciugamano per seccare il tuo cuore. Lindo com esse cabelo, meu amor. Ai, tava tão preocupado, meu amor, com medo de perder você de novo. Tô morrendo de saudade, não parava de pensar em você um minuto sequer. Ai, a Tomara Ferraz quer te matar, Valente. Você tem que tomar o máximo de cuidado possível, ainda mais agora, que eles têm a avó dessa lei nazista que quer prender todos os mutantes. Isso é um absurdo, é uma arbitrariedade. Ai, meu Deus do céu, como é que vai ser agora? Eu sou uma policial. Eu tenho que cumprir a lei. E você é um mutante. Meu trabalho é perseguir todos que são geneticamente modificados. Não sei como a gente vai fazer, Nath. Mas a gente vai enfrentar essa aprovação juntos. A gente já passou por tanta coisa, não foi? Mas dessa vez não vai ser tão fácil. Eles vão me cobrar. Eles vão pedir pra te entregar. Verdade. Eu posso até te prejudicar por isso. Se eles grampearam o seu telefone, eles sabem que eu vim aqui te encontrar. Você tem surpresa por causa disso? Mas não importa. Eu nunca vou desistir do nosso amor. Uma droga, a Zacarita, que anula os poderes dos mutantes. É, tiraram com essa Zacarita em mim, eu fiquei totalmente sem os meus poderes. Não acredito, como é que você conseguiu escapar mesmo assim? Foi por muito pouco, Nath. Se não fosse por um mascarado, um tal de Enigma, eu não sei o que teria acontecido. Assim? Enigma? Quem é esse cara? Ele disse que era um justiceiro, disposto a defender pessoas inocentes de leis injustas e os mutantes do bem. Isso aqui é mistério. Quem é esse justiceiro? Seja lá quem for, Nath, salvou minha vida. Você se arriscou demais, vindo me ver. Você não ia conseguir me impedir. Você nem uma tropa inteira do DP não conseguiu. Mas meu coração ficou na mão. Mas valeu a pena esse risco que eu corri. Eu tô aqui agora com você, nos meus braços, na minha frente. Ai. É bom sentir seu cheiro. Eu não posso mais ficar longe de você. Eu te mostro tudo que eu quero. Tudo que eu preciso. Um amor que desafia o tempo. Que liga o presente com o futuro. Que atravessa gerações. Ai, que ironia do destino. Me apaixonar por um homem que teoricamente ainda nem nasceu. Mas isso não importa. O que importa é que a gente está junto. Eu não quero desperdiçar um minuto. Quando